grupo da luta pela terra. Concluí. Vou passar aqui para a nossa companheira. Ela falar que foi pelo que o grupo colocou, depois isso vai dar uma resumida. Bom dia a todos. Então, inicialmente, eu vou estar falando, né, o que a gente mais ou menos resumiu e fez da questão sobre a terra e sobre as nossas águas. Mais pertinho do microfone. Quais são as injustiças sociais? Quais são as lutas, né, que fazemos a favor disso? Som aí. E o que está sendo feito? Então, eles vão estar falando para a gente sobre esses três pontos principais. As injustiças são muitas. E se for falar as injustiças, a gente vai ter um livro de tantas injustiças que tem a respeito das nossas terras. Primeiro, as nossas terras, olhando pelo nosso município, que eu pretendo, acredito que todos os municípios são da mesma forma. A maioria das terras são concentradas na mão de um só, ou de dois ou três. E a maioria da população geralmente mora na região desde a sua infância, muitos não têm nada. Bom dia.
que está sendo feito agora? Tem um movimento aqui na nossa região, conhecido inicialmente conhecido como Movimento dos Encurralados pela Monocultura do Eucalipto. Só que agora nós estamos com um nome novo. Por nós ser Geraizeiro, nós estamos criando o Movimento Geraizeiro. O Movimento Geraizeiro já tem uma bandeira e já realizou vários encontros. E agora, no dia 10, 11 e 12 de setembro, vai acontecer 2014.